Vamos boa lá, sorte. para mais uma. Lá, vamos lá, pessoal, com cabeça aí, boa sorte a todos. Vamos lá fazer uma boa corrida. 24, segundo ação. Bom trabalho aí, Bruno, é isso mesmo, não é? Pessoal, o Gonçalo Amado está a subir com alimento e água para o pessoal, portanto, aproveitem aí. Olha, 4 minutos, hein? Portanto, opa, aí também tranquilos, não vale a pena ir a acelerar muito. Deixa-me ver aí. Basta um para agora. Vamos lá, pessoal, aí, há que sofrer aí, há que sofrer. É isso agora, aí, encher um bocadinho o peito aí à frente. Se vês que agora aí os gajos estão a ficar cada vez menos, se vês que isso para ou assim, ouve, não tenhas medo. Portanto, se vês que isso está aí a parar, tu experimenta e arranca, que isso vai tudo pendurado. Vocês estão a 30 segundos do trio perseguidor, que vai aí eles vão logo aí. As margens são todas muito pequenas, está tudo dentro do mesmo minuto. É isso mesmo, a começar aí a selecionar isso aí. É isso, é até lá acima agora. Não tens nada a perder, não olhes para trás, não tens nada a perder agora, é tudo até lá em cima. Arranca, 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 arranca! E agora arranca, opa, arranca, opa! Isso. É isso aí, Gonçalo, aí quanto mais na frente melhor, é mesmo isso aí, hein? Apanha esse gajo aí da Glastrap que está atrás de ti, está a partir, vamos lá, opa, é isso mesmo. Vai Gonçalo. É isso mesmo, Gonçalo. Arranca aí sozinho, vamos lá, que isso está a partir tudo, olha para a frente, opa, vamos lá. Vamos lá, Gonçalo, 2 km. Grande corrida, pessoal. Grande corrida, Gonçalo. Muito bom. Parabéns, já. Grande corrida de todos.